Todo mundo grita pro canal do Nego! Touching a part of history. Hope all of that haters get to me. Cause I'm making my future lit for me. I'm doing it my way. Fala aí, galera, beleza? Então aqui quem fala é o Nego. Galera, ó, Beto Carreiro, meu, Santa Catarina, espera. Vai ser muito gostoso mesmo. Vou sair daqui agora. Eu acho que na estrada eu gravo alguns videozinhos pra vocês. Mas, então segue lá com a gente, beleza? Bora. Aí, galera, parei agora aqui um posto aqui. Meu, olha o tanto de Nemo, vou virar a câmera aqui pra vocês. Meu, muito top. Tipo, é um aquário só com os peixes do mar. Muito legal, da hora mesmo. Olha aí. Olha, lindo, cara. Olha o tanto de Nemo. Meu Deus. Olha, perfeito, cara. Maluco. Olha isso. Nossa. Agora, olha esse peixe, galera. Muito doido. Ó, parece que ele tá de ponta cabeça, mas não. Olha isso. Muito da hora. E bora seguir viagem. Bora lá então, galera. Vamos continuar aqui. Paramos no posto aí. Como vocês viram aí, o aquário aí de água salgada. Muito legal. E bora continuar, moleque. Felicidades. E não tá chovendo, mas o tempo tá bem nublado. Sei lá onde que eu estou aqui. Perdidão aqui. Bora. Então, galera, já chegamos aqui no hotel e demorou mais ou menos 7 horas, 8 horas até aqui. Foi legal, foi da hora. Vocês viram aí que fizemos duas paradas, hein? Eu esqueci de gravar quando tava saindo de lá. Aí tava empolgado, não via a hora de chegar. Agora estou indo pro mar e vamos ver se eu pego algum peixe aí, né? Ó. Se eu pegar algum peixe, eu vou gravar, só que ó, eu vou colocar em outro vídeo. Ha! Vamos ver. Eu mostro pra vocês que eu peguei, pá. E aí eu gravo. Acho que eu vou gravar outro vídeo. Vou gravar separado pra vocês pescando no mar. Vamos ver o que dá. Sai da rua, né? Senão morrer atropelado já logo no vídeo. E bora lá então. Volto com vocês quando chegar lá. Aí, galera. Chegando aqui, ó. Aí, parceiro. Lindo, lindo, lindo. O mar tá um pouco agitado aí. E vamos ver se eu pego algum. Boa sorte, né? Pegar algum peixinho aí. Então bora. Olha o cara, ó. Coisa no barco. Mas bora, bora. Pronto, galera. Agora eu vou dormir. Amanhã é dia. Porque eu não peguei nada lá também.
Mas amanhã eu vou tentar pescar. Eu gravo pra vocês. Se der alguma coisa, beleza? Então até amanhã. Bom dia, galera. Bom dia, bom dia. Agora são 7 horas da manhã. E vamos acordar e tomar um cafezinho, e ó. Parque, cara. Parque, parque, parque. Queria ir pescar já, meu. Nossa. Meu Jesus amado. Não tô acreditando que eu pesquei ontem. Cheguei, deixei as coisas no hotel e já fui pescar. Meu Deus. Que loucura, mano. Manézinho de cima, papai, segura eu. Mas é o seguinte, então bora trocar, porque eu acho que não dá tempo de nós pescarmos mais. Mas lá para umas 8 horas da noite, ou 7 horas, ou daqui a pouco, 6 horas, eu vou lá. Galera, então, mas hoje tem muitas coisas massa para gravar para vocês, então bora começar já. Então vou lá tomar um banho e se trocar, escovar esses dentes aqui, porque ninguém merece, né? E bora então, beleza? Então, ó. Ai, meu Deus do céu. Tô seguro com você. 5, 4, 3, 2, 1 e. Aí, galera, pronto. Aí, camiseta do Nego. Sempre. Estou aqui, ó, com o João Paulo aqui. E a Mari. E bora tomar um café agora da manhã e. Já volto com vocês, beleza? Aí, pronto. Já enchemos bucho. Agora bora lá, acho que é pro parque, eu acho. Vamos lá. Bora. Aí, galera, já estamos aqui no Beto. E quem tá aqui, fi? Quem tá aqui é o Nego. E vai botar pra quebrar, fi. Vamos sair daqui. Tá? Pô, senão o carro vai passar por cima de nós, fi. Ó, ó, ó. Ó. Aquele castelão famoso, fi. Eu tô aqui. É nóis, galera. Aí, galera, ó, esse helicóptero aí maneiro. É, já estamos falando igual os catarinenses, já. É 3, 3 reais, 4 reais. Ó. Nossa senhora. Que lindo esse helicóptero. Maluco, bora, bora. Quero chegar no parque logo. Quero entrar, fila, fila. Bora, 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 bora. Eita, galera, lá vai, lá vai. Olha só. Vai, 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 vai. E é pro vivo.
Lens. O negócio é louco de ver. Já já ele volta aí pra filmar pra vocês. Ó. Tá passando aqui agora pelo parque. E depois, filhão, ele vai descer aqui. Aí, parceiro. Olha lá, galera. Lá vem um. Eita. Ó. E aí, papito? Chama, papito. Olha. Olha. Ai, papito. Vem. Olha, olha, olha. Aí galera, ó, chegamos aqui. Faz um salve pra galera aí. Aê. Manda a galera deixar o like. Deixa o like aí, hein? É nóis. Galera, então, um salve aí pra Duda. Acabei de lembrar aí pra Duda. Beleza? É inscrita aí do canal e ela assiste todos os vídeos com nós. E é isso aí, deixa o like, beleza? Então bora seguir. Aí galera, nem começou a girar, nós já estamos girando, filho. Vai começar, vai começar. Tá, vai começar, galera. Estamos na Chica, ó. Segue a brisinha. Vai atacar a labirintinha. Eita, maluco. Eita. Bora, partiu. Nossa. E aí, preparado? E Vinão. Preparado, velho. É nóis, sei lá. É mesmo, né, galera? Fazer uma trollagem com ela, fechou? Vai, tá bom, galera. Nem tá rápido, mano. Maluco! Olha isso, galera! Não tá rápido, né? Imagina, mano! Gira! Eita! Mano! Olha isso! Ô, oh, na moral, velho! Nossa, cortou tudo! Ai, meu! Nossa, deu reverteiro! Nossa, não olha pra baixo, não, mano! Gira! Meu Deus! Aê! Eita, bichinho! Cuidem a cabeça no chapéu, pessoal! Olha a montanha russa! Eita, bichinho! Eita, tá subindo! Subindo o trem! Roda gigante! Olha! Ei, ai! Ui! Ó! Tá decolando a galera lá, ó. Aí galera, ó, riozão, ó. Agora eu tô tranquilo, né? Ó. Se eu caio aqui no rio, tranquilo. Ó, tranquilex. Galera, estamos aqui no negócio de pirata aqui. Sei lá. Olha aqui, tem uns malucos chamando aqui, cara. Olha lá, galera. Quem tá preparado é o grito! Pessoal, colado mais animado! É o esquerdo! É o direito! Pessoal, dá todo mundo um grito pro canal do Nego! Maloqueiro! Bora, galera! É nóis! Tamo junto! Agora tá o gelo.
Valeu aí, mano. Valeu, João. Falou, velho. Até a próxima. Tchau, obrigado. Bora, galera. Bora, bora, bora. E muita gente. Você é duplo. Bora, bora. Meu amigo é galera. Aí galera, bora, bora. Estamos subindo. Ó, galera. Eita, bexiga. Tá subindo, galera. Ui, agora. Lawane. Ai. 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 Eita, bexiga. Chica! Segura a pila! Boa, galera! Boa. Oh, Crazy River! Oh, oh, oh! E aí, Madagascar! Só bora, galera! Oh, oh, oh! Olha o que tem lá em cima, ó! Oh, oh! Eita! Será que chegou lá? Será que chegou lá? Será que chegou lá? Bora, galera. Aí, galera, a vila lá atrás, lá tá como, cara? E olha lá, na frente. Tá louco, cara. Muita, galera, muito. Muito mesmo, cara. É louco aqui. Vamos esperar agora. Olha lá, galera. Olha lá, se liga. E vamos esperar, vamos esperar. Meu Deus, meu Deus. Olha lá, maluco. Eita, maluco do céu. Muita, muita gente, velho. Meu, muito. Olha, caraca. Meu, vou virar a câmera pra vocês verem. Meu, faz um rodomoinho. Água. Que louco. Que louco. Vou filmar aqui pra vocês verem. Olha aí, galera. Tá vendo? Essa galera aí, você viu? Parece que... Olha, eu acho que eu não vou gravar. Melhor não gravar do que ficar sem celular pra eu gravar, né, pra vocês. Eu tô gravando com o celular, não tô sem a câmera, galera. Ó, olha, olha, olha o rodomoinho. Um tornado. Olha aí. Ó, olha, olha, olha. Eita, tchau, tchau. Galera, viu? Tá tendo show ali, ó, do Hot Wheels. Lá atrás, ó. E amanhã, vamos lá, vou gravar pra vocês, vocês vão ver, o menino olhando. Vou gravar pra vocês, beleza? E vocês vão ver, meu, vai ser massa. Eu não sei se eu vou dividir esse vídeo em, tipo, em duas partes ou três partes, porque tá um pouco longo aí, muito longo, muito longo. Se eu for pescar no mar, eu já falei que eu vou dividir e vou gravar pra vocês. Beleza, agora vamos lá continuar, senão vamos ficar fora aqui da fila, sabe? E aí, pegou. E aí, vamos perder o lugar. Então, vou voltar pra fila, porque, meu, tá muito grande, muito grande, muito grande. Muito grande, olha lá. Se liga, se liga. Tamanho da fila, tá muito grande, muito. Ó. Galera, vocês viram que eu também tenho aquela mania de ficar passando a mão no cabelo quando estou gravando. Mas, bora lá. Quando eu entrar lá, acho. Vou entrar ali, ó. Eu vou gravar pra vocês. Um pouco. Pelo menos um pouco, pelo menos um pouco. Beleza? Estou encontrando bastante galera aqui. E a galera tá se inscrevendo no canal, pá, deixando um like, seguindo a nossa. E vamos continuar a gravação então, bora. Aí galera! Uhul! Bora, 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 bora! Ó, ó, ó! Vai descer! Vai descer! Bora! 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 É na área temática do Madagascar! Eita galera, bora, bora, bora! Vai descer, vai descer, vai descer! Vai descer, maluco! Eita, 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 eita! Tá descendo, tá descendo! Tá descendo! Ai, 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 ai! Desceu. Opa, já entrou água aqui, galera. Vou até ali na frente. E vou parar de gravar, meu, senão vai molhar.
só acho. Do rio do Madagascar. Tá molhando bastante. Não, o rio de dentro do Madagascar. Oh. Ai, ai, papito. Ah. Mamã, ó a foto. Olha lá a foto, gente. Aí, ó. Aí. Eita, eita, galera. Aqui é o rodomoinho, lembra que eu falei pra vocês? Isso, ó. Isso. Que é a saída do Crazy eita. River. Eita, bexiga. Ai, meu Deus, nossa, tá molhando aqui, galera. Galera, tem uns negócio aqui, não sei se vai jogar água, mas... Não, é câmera. Tem um negocinho. Eita, bexiga. Ó, ó. Uhul! Ó, ó. Ó. Eita, bexiga. Tá entrando água. Aí, galera, tá muito. Eita, galera, tá começando a molhar. Beleza? Já já eu volto com vocês, beleza? Valeu. Abraço. Ó. Um, dois, três e... Ah, maluco. Não, eu quero gravar pra vocês até ali. Quero gravar com vocês. Quero gravar pra vocês. Quero gravar pra vocês. Quero gravar pra vocês. Não quero te despedir. Eu não quero. Ó. Oh. Meu. Olha o jeito que tomou o pé, galera. Olha isso. Vai. Eita. Meu. Ai. Olha isso. Tá tendo um tornado. Vou entrar na água e escolher, né? Maluco. É quem nós. Eita. Ai. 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 Agora. Olha agora. Ai, acho que eu vou gravar tudo. Acho que eu vou gravar tudo, galera. Vou segurar aqui o celular. Com as duas mãos. Aí, vamos. Vamos. Nossa, lavou, minha irmã. Vai, galera. Vamos, vamos. Só segura, só segura. Segura, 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 segura. Segura, galera. Eita. Eita. Oh. Oh. Eita, bexiga. Galera. Vamos olhar, vamos olhar, vamos olhar, galera. Não, galera, já volto, já volto, galera. Já volto, galera. Calma aí. Ai, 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 mais uma. Nossa, molhou tudo eu, galera. Nossa, que banho tem em mim. Olha, tô no banho. Nossa, tá bexiga. Nossa, tomei um banho, tomei um banho, tomei um banho. Da bexiga. Aí, ó, cuidado. Tem água. Deixa eu jogar um aqui, galera. Aí. Bora, bora. Bora. Galera que eu encontrei lá de Santa Catarina, lá, lá atrás. O último, o último. O último bate. Galera, vocês acham que eu tenho essa coragem? Nem ferrando. Quem sabe se vocês se inscreverem bastante aí, quando eu atingir 1 milhão aí, sei lá, 100 mil. Aí, né, podemos pensar, né? Uou, é muito alto. Olha lá, galera. Vamos cair em 5. Ai, tanto tempo que eu contar. Eita, mano. Olha o gelo. Vocês acham que eu tenho coragem? Então dá like e se inscreva no canal. Aí, nós vamos seguir quando que nós iremos ver esse primeirão. Vamos ver, então, será que vamos competir aí, galera? Será que vai dar pra eu fazer um videozinho? Vamos ver, eu vou pensar em vocês. Quem sabe? Ah, já era. No meio? No meio é onde a água... Tá. No meio é onde a água... Olha o negão, olha o negão. Ele bate, ele bate. Olha aí. Aê!
Aí galera, agora vamos ver isso aqui, ó. Fire Piper, eu acho. Vamos ver se. Fire Piper? Fire Wiper. Fire Wiper. Aí, ó, vamos subir aí agora. Depois eu volto. Porque não tem como eu gravar lá com vocês. Porque é muito ruim, galera. Não vai dar, beleza? E assim que eu for, eu volto. Filma aí, ô seu miserável. Ah lá, galera. Tá vendo? Você não é tirado a galera lá. Ficamos lá em cima, meu, preso. Não teve como. Meu, deu ruim, total. Meu Deus. Deu ruim. Ah, agora eu vou lá subir lá de volta, então, beleza? Vou gravar mais pouco. Então, depois faço um vídeo pra vocês, explicando certinho o que aconteceu. E, tipo, só sei que ficamos lá, cara. No Fire Wipe. Falou, meu querido. Ele tá junto com o nosso lá no brinquedo. E bora subir lá de novo. Você viu ali que as pessoas ficam bravas se está com o celular. Mas, enfim, vamos ganhar, acho que um passeio e um brinquedo, se não me engano. Com certeza. Mas tamo vivo aí. Tamo preso lá, galera. Meu, ó, o técnico ali, ó. Isso é louco, né? Tamo preso lá. Uns 40 minutos, um brinquedo, mano. Que gelo, galera, que gelo. Ah, lá, tô subindo, subindo. Fazer o teste agora, teste. Eu não vou mais nem ferrando. Nem ferrando. Meu, sai fora. Ave